Olá, estamos aqui na ferreteria para mostrar para vocês esse kit de lareira aí, envelhecido, mas todo de latão, um clássico. Olha só o acabamento dessa peça, que legal. Tem as proteções laterais, móveis, né, para você ajustar de acordo com a sua necessidade. Muito legal, né? Para quem está procurando um clássico aí, essa peça está bem bonita.